vou te mandar. Ela chorou. Mas já tá com... Estamos aqui, com o vereador Gilson Barreto e o Marcos Monteiro aqui, mano. Gilson, faça o beijão para Gilson. O Marcos Monteiro é o secretário de Ciúbe, Secretaria de Infraestrutura da cidade de São Paulo. É o homem que faz acontecer, que executa as obras. Sem o veredito dele, nada acontece. E hoje é uma realidade que nós estamos aqui no Recanto Verde Sol. Mas tem um detalhe aqui, o pessoal comentou, disse que não vai ter gradil aqui, vai ter gradil aqui ou não vai ter? Vai ter gradil. Estamos conversando agora, a gente vai complementar com os gradis para dar mais segurança para tá. E se colocar o gradil errado, vai ser retirado e colocado de novo. A gente pega no pé. Caso você esteja perguntando. Isso a gente confirma. Me fala sobre essa obra, Marcos. Essa obra aqui é uma canalização que foi feita, a gente está com um problema grande de escorregamento da margem do córrego, colocando as casas em risco. Então agora a gente recuperou, são 600 metros. Com isso agora a gente vai colocar o gradil. Então melhorando. Como essa, a gente tem outras 17 obras desse tipo na região. Como a do Riacho Machado. Redução de áreas de risco. Perfeito. Vampiro, fique tranquilo. Nós agora estávamos conversando com o secretário a respeito do Riacho dos Machados. Vai sair. Vai sair. Vai sair. Já foi feito o orçamento, vai ficar em quase 5 milhões de reais. E o secretário aqui já deu veredito para acontecer. Já deu veredito? Deu. Vamos fazer. Já deu mesmo? Isso. Vamos fazer. Pessoal, o Riacho está na medida, está no cronograma, vai sair, graças ao Marcos Monteiro. E ele falou com o prefeito, não, com o prefeito de São Paulo, que o prefeito é que libera o dinheiro. Hein? Só uma perguntinha, que ano? Estamos em 2023. Então, vamos fazer já para a gente dar esse andamento ainda esse ano. Tem prazo ou não? Esse ano? Não, ainda não. A gente estava conversando com o Gilson. Gente, agora eles vão mandar obra. Obra! Abração, meu amigo. Não estressa, não. Entendeu? Obra não é padaria. Você pega a massa, bate, joga no forno e está pronto. Tem que fazer orçamento, tem que fazer concorrência pública para as empresas concorrerem, a que ganha, tiver menor preço, a que faz. Então isso leva um tempinho, mas a menos esse ano. Pelo menos até o dia 31 de dezembro tem pelo menos uma pazinha. Uma boa. Pessoal, agora aguardem que essa obra, ela vai sair. Agora, a liberação da avenida é com o Vampiro, viu? É nóis. Dê um like nesse vídeo. Junte-se a nós.